assim. Depois, olha, tem mais, olha. Andriele, Vitória, tem Anthony aqui ainda, tem Gabriel, falta um monte ainda. Tá ali brincando, olha. Vai, meu irmão. Oxe, tá tirando foto aí. Como é a história? Umas criancinhas dessa faz em média 477 perguntas por um minuto, mano. Você é doido. Ai, meu Deus. É muita pergunta. Não é não, filha? Não é não, filho? Olha, tá vendo? Pergunta que sua porra. Todo mundo faz o quê quando tu tá na festa? Todo mundo olha, pô, sou gostoso. Tu é o quê? Eu sou gostoso. Todo mundo fica acha, o quê? Se você não acha, aí é uma questão sua. Todo mundo fica olhando pra tu. Todo mundo tem que olhar. E ficaram mais surpresos ainda porque eu não tô bebendo. Peraí. Agora, por que tu não tá bebendo? Porque eu parei. Agora, por que tu parou? Porque eu fiz. Um dia que quiser voltar, eu volto. Normal. Ele me fez uma promessa, viu, gente? Eu prometi. Você me prometeu. Procure aí onde foi que eu prometi a você. Eu não tenho provas. Eu faço promessa pra você que eu não vou cumprir. Opa, já tá dizendo que vai quebrar a promessa. Não, eu tô dizendo que eu não faço promessa. Não, tá bom, minha gente. Acho que ele é complicadinho, mas ele me prometeu.